Boa tarde, gente. Sejam muito bem-vindos. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Nathalie. Boa tarde a todos que nos assistem. É um grande prazer o novo Coisas da Gente, pessoal. Mas a gente só quer melhorar. Então a gente conta aí com a sua participação, sua presença nessa quinta-feira, quase sexta. Então muita animação, porque a gente tem muita coisa interessante hoje aqui no Coisas da Gente. É isso aí, gente. Hoje é dia de saúde da gente e o assunto é super interessante. A gente vai falar sobre fitoterapia. Você é daquelas pessoas que tomam remédio pra tudo ou aposta mais nas receitas naturais? Tem também o Fofoca dos Famosos, vamos ter também a Bruna Linzmeyer, que assumiu um namoro com uma mulher de 24 anos mais velha. E aí, o que, que vocês querem ver? Temos isso e muito mais. Pessoal, então chegou a hora, muita animação, aumenta o volume aí, aumenta o volume da TV, que a partir de agora o Coisas da Gente está no ar. E eu quero começar agora o programa falando sobre a sua participação. Primeiramente, a nossa fotinho já está postada lá no nosso Facebook. Vocês podem comentar. Vocês podem deixar os seus recados, deixa lá o recadinho, manda beijo para quem vocês quiserem. Podem mandar a foto também pelo nosso Facebook. Lembrando que é Facebook/Programa Coisas da Gente. Para quem não tem Facebook, temos também o nosso WhatsApp. Nosso WhatsApp é 9157-2975. Tá aqui na telinha, 9157-2975. Lá vocês encaminham sugestões, fotos. E lembrando que quem está participando também vai participar das promoções. Para quem não tem o WhatsApp nem o Facebook, temos também o nosso instagram.com/coisasdagenteband. No nosso Instagram a gente posta os nossos bastidores. Olha aqui, tem os nossos bastidores, já tem a fotinho nova. Então, gente, pode mandar, pode curtir a página. E é isso aí. Para quem está participando, temos as promoções para vocês. Hoje na Shed Bar tem o show do Low Bé. São dois pares de ingressos para vocês curtirem esse show. Para concorrer é super fácil. Basta enviar a mensagem para o nosso Facebook ou até para o nosso WhatsApp e no final do programa vocês vão conferir os ganhadores. facebook.com/programacoisasdagente e o WhatsApp 9157-2975. É isso aí, pessoal. E falando em promoção, tem muito mais, viu? Você tá pensando em casar? Fazer aquele festão para comemorar a união com seu amor? O Coisas da Gente ajuda você nesse mês. Nós vamos sortear um kit festa casamento da Leve Sabor para 120 convidados. É isso mesmo, hein? Dá para convidar família, amigo, todo mundo. O pacote conta com serviço de buffet completo, bebidas e salão de festa, mas tá dado, tá fácil demais. Então você quer casar? Olha só, pessoal, basta enviar uma mensagem contando a história de amor, a sua história de amor lá no nosso Facebook, que é o Facebook Programa Coisas da Gente. Aí você coloca o nome completo dos noivos e a partir daí estará concorrendo. Nossa produção está separando a história mais bonita que será a ganhadora. Mas olha só, preste atenção em tudo que você pode ganhar no kit. Olha o vídeo. A sua festa começa aqui, na Leve Sabor. Com salgados a partir de R$ 29,90 o cento, bolos a partir de R$ 22,90 o quilo. Kit festa para 30 pessoas, apenas R$ 194,90. Leve Sabor, agora em novo endereço. E agora eu quero ver como está o tempo em Curitiba. A capital paranaense, nesse exato momento, está com 12 graus. É, gente, hoje realmente o dia amanheceu bem mais gelado. Tá nublado, tempo fechado, temos aí o Jardim Botânico. Realmente, hoje o dia não tá tão bonito assim. Olha ali, temos imagem da BR também, nenhum congestionamento. Super nublado, nuvens no céu. É, gente, hoje realmente 12 graus para Curitiba, tá friozinho mesmo. E quinta-feira é dia de falar sobre a saúde da gente, né, pessoal? Então, a partir de agora, confere a vinheta que está no ar o quadro Saúde da Gente. Agora me conta uma coisa, quando você fica doente, qual que é a primeira reação? Corre para a farmácia e compra aquele montão de remédio ou aposta mais no floral, nos chás, nas coisinhas naturais? Hoje o Saúde da Gente está recebendo a Luísa Bastê. Depois vou perguntar se está certo. Ela é fitoterapeuta e vai nos contar um pouco mais sobre os benefícios dos produtos naturais no combate às doenças. Luísa, primeiramente é um prazer recebê-la no Coisas da Gente aqui. Muito obrigado pela presença. Primeiro de tudo, acertei o sobrenome, é Bastê?
Bastet é o nome do meu espaço de terapias. Ah, e você usa daí também, Luísa? É um codinome. Entendi, então tá aí, tá dada a dica já. Luísa, pra gente explicar pro pessoal que tá em casa, um breve resumo. O que é a fitoterapia? Bom, a fitoterapia, hoje em dia, segundo a nossa legislação nacional, são todos os produtos à base de vegetais, né? Sejam eles manipulados, in natura. Então, nós temos várias opções para fazer uso da fitoterapia. E ele, se ele não apresentar vegetais, ele não é fitoterápico, é isso? Não, não é. 100% tem que ser os produtos vegetais. Tem que ser de base vegetal, isso. A gente, inclusive, quer mostrar um vídeo que a gente fez, porque a gente vai conhecer a Elaine, que inclusive é a sua colega também, né? E ela trocou remédios pelas soluções. Ela passou um problema. A gente vai contar a historinha e daqui a pouco a gente conversa mais sobre ela. Pode rodar. Você pega o gengibre, meio limão, coloca o gengibre no liquidificador, bate, coloca meio limão e duas colheres de mel. Mel puro, é melhor aqueles mel puro. Aí vai dando aquela aliviada, assim, é muito bom. Pra dor de garganta? Pra dor de garganta, pra gripe. Tomarem um chá de boldo, que ele ajuda bastante, sabe? E ele... Quando você tá com uma vontade de... Uma dor de barriga, assim, um ânsia de vômito, assim, sabe? Então, eu tive pontada pneumonia porque eu sou de Palmas. E lá é muito frio. E o meu pai me curou com o conhaque de alcatrão do São João da Barra. Minha dica é couve com limão. É bom pra emagrecer, é bom pra dor de cabeça. Um chazinho bom, assim, que eu costumo usar, é o cidreira, né? É tranquilizante e tal. E recomendo pras pessoas que têm... Que é algum problema, assim, sistema nervoso, afetado, insônia. Elaine trocou a farmácia pelo jardim, e isso não é de hoje. 4 anos atrás, ela sofreu alguns problemas de saúde e ingeriu uma grande quantia de remédio. Os efeitos colaterais vieram rápido. Em determinado momento, se tornava até pior o uso do remédio, mais do que o próprio benefício que ele fazia, né? Você lembra dos problemas que eu tinha, gastrite, refluxo, você comentou? É, eu tive refluxo por conta de uma hérnia de hiato, então aí foi aumentando para gastrite, esofagite, aumentou para excesso de ácido, então tinha muita acidez no estômago, e então por isso que provocava tanta dor, né? Como a gastrite ela já é uma irritação, então o excesso de ácido ia direto ali onde estava machucado e acabava acarretando em mais dor. E o remédio não dava conta. Após isso, o gastroenterologista que atendia Elaine sugeriu para que ela começasse um tratamento com ervas. Dali em diante, ela não parou mais. Ele vem de uma tradição japonesa que lá eles utilizam muito a medicina através das ervas, né? As ervas medicinais. E, então ele sugeriu que eu procurasse algum especialista ou mesmo utilizasse, né, por uma pesquisa ou comprasse um guia que pudesse me orientar para eu fazer uso dessas ervas para melhorar minha digestão, melhorar até a acidez do estômago e diminuir um pouco esse desconforto que eu tinha, né, que era constante. Atualmente, ela anda acompanhada de um guia de plantas medicinais e evita ao máximo o uso dos remédios. Às vezes acontece de se ter uma febre, um processo infeccioso que realmente você não tem. Aí a medicina alopática ela tem que entrar mesmo, né, que é a única alternativa. Mas eu utilizo, por exemplo, para dor de cabeça, dor de estômago, até mesmo náusea, né, esses problemas. Eu utilizo então o meu kit aqui. Aqui eu tenho assim poucas porque essas que eu mais utilizo. Mas existe uma infinidade, né? Eu compro em lojas de produto natural e lá realmente existem milhares de tipos. Então, aqui, ó, por exemplo, a camomila, né? A camomila é uma plantinha muito boa para digestão, calmante, né? Principalmente do sistema digestivo. Uma outra que eu utilizo muito é o chá verde. Então, o chá verde... Hoje ele está bem associado ao câncer, né? A ser um chá anti-câncer mesmo, porque ele ajuda nos radicais livres, né? No processo de envelhecimento. Outro que eu utilizei muito pro estômago é esse daqui, que é o dente de leão. Então, o dente de leão, ele é um anti-inflamatório, adstringente. Então, ele foi assim um dos principais no meu tratamento do estômago. E depois de 1 ano tomando as ervas,
constantemente. Não é aquele chazinho que você vai tomar uma vez por dia ou de vez em quando. É realmente um tratamento. Você faz um litro de manhã e toma 3-4 vezes ao dia. E durante um período, né? O dente de leão mesmo ele é indicado a tomar pelo menos 3 meses e depois dar uma parada para depois continuar. Nesses 3 meses, no final de 2 meses, eu já não precisava mais tomar o omeprazol, que é um medicamento que praticamente todas as pessoas que têm problema de estômago precisam tomar. Então, eu hoje não tomo medicamento para o estômago, eu não tenho nenhuma dor, a minha esofagite foi embora e é raro eu ter uma azia, sabe? Então, realmente foi um tratamento assim, alternativo, barato, que não tem efeito colateral. Tá aí, primeiro nós fomos às ruas, todo mundo tem um chazinho, alguma coisa do seu agrado para resolver algum problema. E depois nossa personagem que passou por um problema de saúde e devido à grande ingestão de remédios, teve uma gastrite fortíssima e optou pela essa medicina alternativa, né? Sim. As plantas, enfim. Isso é bastante comum se acompanhar, Luísa? A pessoa Sim. que toma muito remédio, não tem mais o que fazer e parte aí para uma fitoterapia? Sim, tem bastante. A procura das pessoas pela terapia alternativa para complementar o tratamento alopático vem crescendo todos os dias. Isso é bem comum, então. Super comum. Tá certo. A gente separou aqui, nós temos até algumas, alguns ingredientes, né, que é possível fazer, floral, chás, enfim. Mas antes disso, nossos entrevistados nas ruas ali falaram bastante coisa de chá. Tem um que é mais comum, assim, que é padrão, que o pessoal chega sempre que precisa resolver, que nem o pessoal falou, para dor de intestino, dor de cabeça, Sim. o que, que você pode falar? Daqui a pouco a gente mostra tudo, mas só para a gente dar uma introduçãozinha. É, uma coisa que as pessoas confundem bastante e tem que ter uma certa cautela, até são plantas, né? Não deixam de ter essa cautela, é o uso do boldo nacional e o uso do boldo do Chile. Eles têm a mesma função, mas a maneira de preparo é diferente. Por quê? O boldo nacional, ele deve ser feito por arrasto a frio, que a gente chama, que é deixar a planta imersa, né, num litro de água, e o boldo do Chile, ele deve ser feito em infusão, água quentinha sobre a planta, né? Então, um tem uma função para o fígado e o outro tem uma função para o estômago. Ah, então as funções mudam também. São diferentes. E esse é bem comum, chá de boldo todo mundo toma. Acha que é a mesma planta, eu até trouxe para mostrar a diferença de um e outro. Legal. Né? Outro detalhe, os remédios precisam ser regulamentados pela Anvisa. Os fitoterápicos também, como que funciona Sim, essa parte? Sim, com certeza. Todos os fitoterápicos que estão no mercado hoje, né, aqueles que são encapsulados ou que são feitos em farmácia de manipulação via receita, tem que ter a autorização e toda a parte vigente da legislação sobre o aspecto que a Anvisa exige. Tá certo. Outro detalhe, nós falamos com a nossa entrevistada da questão do efeito colateral dos remédios. Uhum. Existem efeitos colaterais dos fitoterápicos, depende da quantidade, o que você pode falar sobre isso? Existe, né? Não é porque é natural que não faz mal, né? Tem que ter toda essa cautela. Então, existem remédios que podem sofrer interação ao ter ingestão de fitoterápico. Né? Durante o curso, a gente aprende muito sobre isso, dessa interação, que um remédio pode potencializar ou anular o efeito do fitoterápico. Então, às vezes a pessoa toma um chazinho indiscriminadamente, porque está frio, Curitiba pede um chazinho, né? Sim. Então, pode ter esse efeito colateral. Ah, né? Então, às vezes a pessoa está tomando outro remédio, pensa que não vai ter nada a ver, não, simples fato de tomar um chá pode ocasionar um problema. Pode, é uma grande questão que os médicos sofrem no consultório, porque às vezes as pessoas não citam que tomam o chazinho no dia a dia, né? E às vezes está lá o remédio. E tem a interação medicamentosa, que e é super importante. Quais podem ser esses efeitos colaterais que você já acompanhou lá no seu consultório? Por exemplo, o uso da camomila, que é um chazinho calmante, né? Todo mundo conhece essa função fitoterápica aí da camomila, mas ela pode ter o efeito rebote. O que é o efeito rebote? Ela traz um êxtase, né? Uma aceleração. O pessoal toma achando que vai ficar que calmo vai acalmar, e do nada... E ele traz essa coisa, se tomado muita, né? Muita quantidade. Então, tem que ter cautela, tem que saber a posologia, a quantidade para cada xícara. Então, tem um conhecimento ali por trás, né? Não é só fazer o chazinho. Às vezes a pessoa faz muito forte ou faz muito fraco. Tá certo. A gente vai dar uma pausa na nossa conversa, mas como a Luísa trouxe várias coisas aqui, pessoal, então a gente tem muito assunto pela frente. Você que tem interesse no chazinho, tá preocupado se deve ou não tomar, a gente separou aqui e daqui a pouquinho eu volto com a Luísa para justamente falar disso aí. Ela vai passar algumas dicas para vocês.
isso aí, Felipe. Agora eu quero ver como que estão as nossas participações. Já deixou seu recadinho lá no nosso Facebook? Então corra lá que a nossa foto do dia já está no ar. Temos lá facebook.com/programa coisas da gente. Temos a Rosane Deck deixando um recadinho pra gente ali. Olha lá, você já tá participando sim da nossa promoção, querida. Temos a Marli Dias, que esteve com a gente ontem aqui também. Um beijão pra você, querida. Karine Frank tá sempre acompanhando o programa. Artemisa. Gente, olha que foto mais linda aquela. Deixa eu ver, tem... Quem que tá ali? Ah, é a Kathleen. A Kathleen também tá sempre participando aqui junto no programa. Tem o Francisley Rosa e o Peterson Henrique, que estão deixando também, tá deixando um recadinho de boas-vindas. Muito obrigada, querido. É isso aí. Continuem mandando suas fotos, seus recados pra gente. Lembrem que tem também o nosso Facebook. Eu quero falar agora do Instituto dos Óculos. Você está precisando de óculos? Olha, pessoal, o Instituto dos Óculos tem preço e qualidade, preço reduzido com extrema qualidade, viu, pessoal? O número é 3327-1010 e são várias unidades espalhadas por Curitiba. Você confere uma delas agora. República Argentina, bem próximo à Igreja do Portão, em frente ao Tubo Carlos Ditch. No número 3001 você encontra mais um Instituto dos Óculos, porque qualidade com preço reduzido é Instituto dos Óculos. Gente, só porque é bom não precisa ser mais caro. O Instituto dos Óculos faz um trabalho intenso de controle de qualidade para levar o melhor óculos até você. São laboratórios e equipamentos de última geração para sua tranquilidade. Ou seja, só chega o melhor produto e o melhor óculos para você. O Instituto dos Óculos trabalha com as lentes Essilor, Roya, Widelens e Zeiss, que são lentes homologadas e indicadas pelo Instituto dos Óculos. Além disso, o Instituto também tem lente de contato de grau e colorida para aquelas pessoas que querem mudar um pouco o visual. Nós vamos acompanhar agora alguns depoimentos de pessoas que já foram beneficiadas pelo Instituto dos Óculos. Fui fazer orçamentos em outros lugares, eu achei aqui a melhor. Bem mais barato e deu para economizar. O preço, né, o orçamento daqui combinou com o meu orçamento, bem dentro do que eu precisava. As meninas são simpáticas, me atenderam bem. Estou muito satisfeita aqui com o Instituto dos Óculos, porque tem armações muito bonitas e modernas para os jovens. Um preço bem acessível e eu recomendo sim. Eu estou muito satisfeita e vocês vão ficar também. É bem acessível o teu bolso, se o Best tinha vindo antes. Olha aí, quer se beneficiar também? É muito simples, pegue a sua receita com o oftalmologista e, se preferir, passe nas óticas comuns. Mas lembre-se, vá até um Instituto dos Óculos para entender a diferença do trabalho do Instituto, que tem atendimento especializado e dedicado a você. E atenção, pessoal que mora próximo ao bairro Novo, Ganchinho, Umbará, Sítio Cercado e região. Você encontra uma unidade do Instituto dos Óculos na rua Isaac Ferreira da Cruz, 3540, ao lado do terminal do Sítio Cercado. Pessoal, vocês também podem encontrar toda a relação de unidade do Instituto dos Óculos através do Facebook Instituto dos Óculos ou do site, é claro, institutodosóculos.com. É isso aí, agorinha a gente viu as participações no Facebook, agora vamos ver no WhatsApp. Mandem lá sua foto, 9157-2975, e vamos ver a fotinho na tela, quem que tá participando já com a gente. Olha, Marli, querida, muito obrigada pelo carinho. Eu não saí muito fotogênica nessa foto, não. A Kathleen, que coisinha mais linda com seu filhinho. Um beijo pra você, querida. Obrigada pela participação. Temos o Michael também, olha lá. Eu e o Felipe super fotogênicos ali. Um beijo pra você, querido. Todo estiloso ali de óculos. Temos a Emanuele também. Que linda ela, Emanuele. Um beijo pra você, lindona. Olha a Doris, que gracinha, gente. Meu Deus, que coisinha mais fofa. Que vontade de apertar essas bochechas. Obrigada, gente, pela participação e continuem mandando suas fotos. É isso aí, a gente volta com Saúde da Gente. Pessoal, tô aqui. Saúde da Gente, a gente tá voltando falando sobre fitoterapia e eu continuo conversando com a Luísa. Luísa, a gente deixou o pessoal curioso com alguns ingredientes que você trouxe. Eu vou até pedir pra gente se levantar aqui pra justamente mostrar pro pessoal que tá em casa. O que você trouxe? Quais são os ativos? Isso são comuns na área da fitoterapia? Uhum. Eu trouxe aqui algumas ervas, né? Estão no saquinho, mas que são utilizadas no dia a dia por muita gente. O guaco, o anis estrelado, que tem sido muito utilizado aí para resfriados, gripes. A cavalinha, que é um excelente diurético. Esse aqui é a cavalinha? Essa é a cavalinha, aham. Então, o pessoal que está retendo líquido, às vezes não precisa ir na farmácia. Toma e já... Sim.
né? Um excelente diurético aí para retenção de líquido. Tem o barbatimão, né, que ele entra como, não como chá, mas para utilização em banho de assento, cicatrizante. Como que faz a utilização? Faria o chá nele em decocção, que é a fervura, né, por ser um material mais grosso, né, uma casca, como a canela também é feito, o anis também é feito dessa forma, e depois coloca para fazer o banho de assento, não é ingestão. É, passa mesmo ali na região que está... Região urogenital é uma excelente medicina natural. Ótimo. Eu vi que aqui tem um outro tipo de ingrediente. O que, que você trouxe, Luiz? Seriam os extratos, né? A planta pessoal ali. Em pó, né? Que seria o extrato. É uma outra forma de utilização. Muitas vezes, para o paladar, não é muito bom. Então, pode ser feito em cápsula. A pessoa pode misturar num suco. É mais concentrado, a gente pode dizer assim, ou não? Tem o mesmo efeito, não, só é mais efeito, prático. Não, o mesmo efeito vai mudar a posologia. Né? A quantidade que você toma em erva é diferente quando se toma em erva fresca, quando se utiliza o pó. E esse outro aqui? Também seria a maca peruana. Ah, essa é a maca peruana, tá certo. Aqui é gengibre esse aqui? Isso, esse tem é o comum, gengibre, né? E tem ele também em pó. Ah, você então, tem ao lado, tem pó ali, em o pozinho também. Qual que é a diferença? Também nenhuma. Vai mudar a quantidade que você vai colocar na medida. Tá certo. O que mais que nós temos aqui? Pode ir falando, tá. Luiz. Pode ir, que aí a gente tá curioso. O pessoal cravo. Que tá em casa quer saber também. Só vamos deixar ali pro pessoal filmar e ver em casa todos os produtos. Eu trouxe uma outra opção que são sabonetes naturais, né? Que eu trabalho bastante com essa linha. Que é uma forma de você utilizar a fitoterapia com o sabonete. Então, afecções na pele, alergias, acnes, podem ser utilizados os sabonetes naturais, que são feitos com vegetais, óleos essenciais, totalmente natural. Tá certo. Aqui estou vendo uma cabeça de alho. Muito bom também. Para? Para gripe. Faz chá? Como é que faz? Chá de alho para sistema circulatório também, ele é muito eficaz. Então, quem está gripado, pega essa cabeça de alho. Como é que faz o chá? Explica aí, pode a gente já dá a dica para o pessoal. A medida para uma xícara. Né, de 200 ml ali, a convencional, pode ser um dentinho de alho, pode colocar também umas rodelinhas de gengibre e pode entrar o anis estrelado também. Ah, tá aí, então pode fazer um mix dessas... Quem tiver com gripe em casa fazendo isso vai dar uma boa melhorada, Luiz? Dá uma boa melhorada. A questão anti-inflamatória do alho com o anis estrelado são excelentes para esse princípio de gripe aí que a gente tem. Sensacional, é bacana a gente dar as dicas. Aqui é o boldo que você falou da... Isso, um dos boldos nacionais que nós temos, né, que bastante gente tem em casa, no jardim, e a diferença entre o boldo do Chile, né? Ah, aqui tá, o pessoal vai abrir. Isso. Então eu vou colocar um do lado do outro. Esse aqui. Errei o boldo. O outro hortelã. Tá aí, então, a diferença. Essa é a diferença. E o do Chile, ele já vem dessa forma ou é possível encontrar em planta também? Não, o do Chile, ele só vem seco, assim, seco. A planta seca. Entendi. Então, tá aí aquele perigo que você falou para... A diferença de tomar um e outro e a função, né? Tá certo. E aqui? Eu trouxe um hortelã, que é super comum ter em casa, né, também no jardim. Existem várias espécies de hortelã, mas também é um chá bom aí para garganta, para quem tem irritação com a garganta, às vezes está ali com algum princípio de infecção. E por último, eu trouxe duas partes de duas espécies diferentes de babosa, são muito parecidas. Vou deixar aqui para o pessoal pegar direitinho, pode segurar assim e pode explicando. Tá. A babosa, então, ela é utilizada para queimaduras, infecções de pele. Só tem que tomar o devido cuidado para tirar a parte da casca e utilizar somente a mucilagem, essa parte gelatinosa de dentro dela. Tá certo. E daí faz chá também? Como não, é que não. Funciona? A babosa é só passar mesmo. Tópico. E direto, como é que funciona? Pode passar direto. É, pega, queimadura, faz o... já pega, já passa a parte só gelatinosa sem a casca. E põe por cima da pele ali, ele ajuda bastante. E a composição de algumas coisas dessas acabam se tornando os famosos florais, é isso? Isso, os florais, né, são super conhecidos hoje em dia através do Dr. Bach, né, que foi o precursor aí do sistema floral. Eles vêm geralmente nesses frasquinhos, né, existem florais para uso animal, para uso humano, e eles trabalham com uma questão mais energética das plantas, né, não tem... princípio ativo da planta, como tem nas ervas secas.
Entendi, são coisas um pouco diferentes. É, ele trata mais de sentimentos, mas ele também trata das questões físicas das doenças psicossomáticas que a gente acumula pelo estresse. Sensacional, pessoal. Eu vou, então, dar uma pausa aqui para tomar um chazinho, né? Aproveitar isso aqui. E daqui a pouco a gente continua aqui, eu vou voltar, mas enquanto isso eu vou tomando chazinho e vocês ficam com a bela Nathalie. É isso aí, gente. Vamos ver como que tá o tempo no litoral nesse exato momento? O litoral está com 17 graus. É, tá um pouquinho mais quente que aqui em Curitiba, mas olha, o tempo tá nublado também. A maré, ó, ninguém na praia, ninguém quis curtir a praia nesse tempinho frio. Aí temos, deixa eu ver, imagens de Guaratuba. Olha só, realmente ninguém se animou pra praia, com esse frio não dá mesmo. Eu acho que, olha só, temos matinhos também, né? Matinhos, Caiobá, isso aí. Ninguém se animou em matinhos também, a maré já tá mais alta. Mas o tempo tá muito frio, tá muito fechado. Mas agora eu quero chamar o Felipe pra uma coisinha, Felipe. Tô chegando. O que você acha da gente fofocar? Eu tenho medo dessas fofocas, viu, Nathalie? Porque eu sei que vem muito assunto polêmico por aí. Sim. E hoje você tá cheia de coisa, hein? Cheia de novidades. Então, o que a gente tem pra falar hoje dos famosos, hein, Nathalie? Na verdade, vamos chamar a vinhetinha primeiro? Mas é lógico, vamos com tudo. Vai lá. Então, Felipe, a primeira fofoca que eu quero contar pra você é de uma coisa que eu acho que o pessoal vai ficar meio assustado. O que aconteceu? Eu acho que a Anitta desencalhou. Anitta desencalhou? Tá me traindo de novo, Anitta, é isso? É isso que aconteceu? Ulala, não, Felipe. É. Quer dizer, tá te traindo, não sei, né? Quem é esse que cara? Que eu saiba, ela não tava contigo, hein, Felipe? Será que não? Não. Quem é esse cara? Quem é esse cara? Então, esse é o Anitta? Pablo Moraes. Essa tá é a Anitta. Diferente, tá diferente, Anitta, hein, pessoal? Rolou olha um Photoshop só, ali. Diferente. Rolou, né? Rolou um Photoshop. Então, Felipe, ela tá de romancinho com esse daqui, que é um ator revelação da Globo, que é o Pablo Moraes. Eles já foram vistos juntos algumas vezes, mas, na verdade, quem que desconfiou disso primeiro foram os fãs, Felipe. Os fãs já... Os fãs... É dura na hora, né? Na verdade, eles compararam umas postagens no Snapchat que a Anitta fez. Estavam no mesmo lugar. Com postagem que o Pablo tinha feito no Instagram. Aí viram que estavam no mesmo lugar. E aí começaram a ligar os pontos e agora assumiram. Realmente estão de romancinho. Quando você falou Pablo, ou achei que era o cantor Pablo... Ou lembra do Pablo, qual é a música que vinha assim? Como uma deusa. Eu achei que era, mas não, não. Até que é bonitão, cara. Não, ele é super, né? Ele é descoladão. Um galãzinho. Tal. Não chega aos pés da minha beleza, né, Nathalie? Ai, também. Felipe, você pode ai, até gente. Confirmar, tem né? que aguentar isso. Me colocaram diga, um coração contigo. E tudo, já estão de brincadeira não, isso aqui, já viu? É pra te provocar mesmo, pra você ver que ela realmente tá que querendo. Vida. Não adianta ficar com ciúmes, não. Ai, Felipe... Chega, não então, quero falar mais desse casal. Tá não bom. Não quero falar desse casal. Beleza, vamos mudar de assunto. Então vamos contar, vou contar uma novidade sobre a Bruna Linsmeyer. Sabe quem é Bruna Linsmeyer? Bruna Linsmeyer, gostaria de saber quem é ela. Então, essa moça? É essa que ah, tá aqui agora na eu foto. Sei, era a louquinha da novela lá. Era a louquinha da novela, exatamente ela. Rolou alguns rumores por aí que ela tava namorando uma fotógrafa, só que agora ela assumiu realmente um namoro que não é com a tal fotógrafa. É com uma cineasta, gente. Ah, então. Só que a cineasta, ela é 24 anos mais velha do que ela. Eita! Elas estão namorando, eles já estão namorando já há um ano, Felipe, e agora que resolveram assumir. Ela pegou uma cineasta, então, pegou né? uma cineasta. Olha como ela tá descoladona, essa Bruninha, hein? É. E ela é bem bonitinha. Ela é muito bonita, né? Pena mas ela não vai me dar bola nunca, né, pessoal? É. Tendo em vista que ela tá com uma cineasta, acho que ficou ruim pro meu lado, viu? É, só que o mais complicado é que pessoas já começaram a invadir as redes sociais das duas, cheio de comentários homofóbicos. Enfim, gente, eu acho aquela coisa, né? Tudo bem, cada um faz a sua escolha e todo mundo merece ser feliz do jeito que quer. Exatamente, pessoal. Não adianta. Não interfira na vida do outro. Interferir. Cada um cuida da sua vida. Isso é a primeira lei pra você ser feliz. Então, não interfira na vida do outro, deixem os outros viverem. Se eles estão felizes lá, as duas estão felizes, deixa ela. Você não tem nada que falar lá, não é verdade? Então, deixa todo mundo, não se meta, não vá na rede social, porque além de tudo isso, isso é um crime, viu, pessoal? Então, pelo amor de Deus, deixem as duas felizes, ó, é, tão felizes. A foto, elas estão super felizes, tem que manter. Então deixa, né, Nath? É, eu também acho que deve manter. Pela madrugada. Agora,
uma gafe que a Rede Globo cometeu. Adoro gafes da Poderosa, adoro gafes da Poderosa. O que nós temos hoje? Então, você sabe que o programa Mais Você é um programa ao vivo, né, gente? Ana Maria Braga, que eu acho que tá com só de Globo 100 anos, que desde quando eu era criança ela já tava com louro. O louro José não envelhece, né? Não. A Ana vai envelhecendo. E o louro José... Ih! Ih, cadê o louro José? Tá aqui, ali. Olha só o Louro José, pessoal, diminuiu. Será que a audiência tá diminuindo lá também? Ai, ai, ai. Porque a do Coisa da Gente só cresce. Ah, tá aí o Louro. Tá aí o Louro, então. Mas depois da gafe de ontem, realmente rolou o maior comentário. Olha só o que aconteceu. Ao vivo, pela primeira vez, a Globo acabou mostrando, né, o intérprete do Louro José. Ah, esse verdade, é o intérprete. Na verdade, rolou O cachorro? O cachorro veio, eles estavam acompanhando, o cineasta, o cinegrafista estava acompanhando o cachorro e acabou que ele pegou ali, ó, o Tom Veiga, né, que é o intérprete do Louro José. Então, um dia histórico pra Rede Glóbulo, né, que Ana Maria Braga dava uns gritinhos assim, pra tentar disfarçar ali, pra chamar o foco pra ela, mas não deu muito ideia. Pense, Nathalie. A reuniãozinha que não teve depois dessa gafe lá. Coitado que me apareceu do cinegrafista. O tal do Tom Veiga. Pense a confusão que não deu. Cachorro aparecendo, o Louro José. Acabou, graça. Eu... Provavelmente um currículo de cinegrafista vai aparecer aqui na TV Band, viu? Logo, logo. Também tô achando. Esse aí rodou, viu? É, o povo até aí... comentou, hein, Fê? Já era. Aquela coisa de, ai, meu Deus, tiraram a minha infância, agora, né, revelaram o Louro José. Tudo bem que a maioria, todo mundo sabe que o Louro José não era de verdade, mas tinha aquela coisa que o povo já, ai, meu Deus, rolou essa gafe. O Louro José não era de verdade? Porra, Nathalie. Você me cortou aqui, eu sempre achei que o Louro José era de verdade, você Bom, me falar que não era. Desculpa, Felipe, mas né, acabei de revelar pra você. Depois dessa que, acabou se você não assistiu mim. Ontem o programa Mais Você, agora já tô te avisando. Acabou não pra é mim. De verdade. Não, agora acabou. Não. Agora já. Acabou. Fiquei tristão, cara. Não fique triste. Fiquei tristão. Na verdade, com a próxima fofoca, você tem que ficar... A gente podia ter um Louro José aqui, né? Outro nome, sei lá, tipo... Ana Maria! Felipe! Não ia dar boa essa. É. Não ia, será? Vamos providenciar um boneco aqui. Vamos pedir pro pessoal mandar sugestões, né, no Facebook ou no WhatsApp pra que animalzinho de estimação a gente poderia ter aqui, hein? Mas que vai ser de verdade, viu? Eu acabei de descobrir que o Louro José é de mentira. Ah. Por hoje é só? Fofoca ou tem não, mais fofoca? Tem mais uma louco, eu fiquei Nathalie, indignada. Com tudo hoje, hein? Vim com tudo. O que nós temos? Vim contar indignação. Tudo. Indignação. O que temos? No começo da semana eu já contei o caso do Laércio. Putz. Né? Esse? Essa pessoa, ex-BBB curitibana, que acabou sendo preso por estupro de vulnerável e também por oferecer bebida alcoólica para menores. É, gente. Essa pessoa aqui agora saiu a notícia que ele vai acabar ficando preso realmente por mais tempo, até que consigam juntar todas as provas e ele vai ficar preso junto com os outros presos, né, numa cela. Que tenham feito a mesma coisa que ele fez. É, até tem que ser pela mesma coisa que ele fez, até porque na cadeia não aceitam esse tipo de crime. Então, se ele fosse pra qualquer outra cela, provavelmente você já ia se despedir do Laércio, do Big Brother, que ele não seria mais vivo. É. Mas, enfim, eu prefiro não fazer pré-julgamentos, mas que se de fato for comprovado, isso aí é um verdadeiro absurdo, isso aí tem que ficar condenado e tem que ser... condenado e pagar pelo que fez realmente, pagar pelos atos, ficar um bom tempo condenado, que isso aí é um verdadeiro absurdo, tá certo, pessoal? Isso é um verdadeiro absurdo. E olha o que tava rolando. No Twitter dele apareceu uma mensagem do povo querendo fazer uma vaquinha, gente. Uma vaquinha pra pagar a pena dele. Olha, podemos contar com vocês para uma vaquinha no site Vaquinha Online para ajudar o Laércio para ele ser liberto? E deu bem certo a vaquinha, deu, porque ó, olha só, 2% aprovaram e 98% não aprovaram a vaquinha não. dele. Ou seja, pessoal... Ele vai... A vaquinha vai ter que montar de papel lá na cadeia, na cela, que ele vai ter bastante tempo livre pra isso e vender depois, porque acabou, viu? Acabou. Acabou pro barbudo aí. Fez vaquinha besteira, tem rolou. Que pagar. Eu penso assim, se viu, pessoal? Se fez besteira, realmente tem que acabou. Pagar. Acabou. É isso aí. Isso aí. Nathalie, agora acabou a fofoca. Não me por venha com mais sim. polêmica. Por hoje sim. Ô, louco, amanhã eu venho com mais uma fofoquinha. Já me deu até um ataque aqui. Calma. Quase criei o nosso Coisas da Gente José aqui, que essas fofocas estavam que estavam. Vamos tomar uma água? Vamos. Pessoal que tá em casa vai aproveitar, tomar uma aguinha, tirar aquela água do joelho. Mas, pessoal, é rapidinho. E já a gente volta com Coisas da Gente. Estamos de volta, eu falei que era rapidinho, viu, pessoal? O negócio é bem rápido. E daqui eu quero ir lá para Ponta Grossa, Campos Gerais. Como é que tá o tempo nesse momento?
Olha, tá, a imagem tá bonita, mas a temperatura, meus amigos, 15 graus. Tá friozinho em Ponta Grossa, aqui na capital deu uma boa baixada no tempo também. Então, pessoal, o negócio é o seguinte, viu? Tá frio na capital, o negócio não tá fácil, tá frio em Ponta Grossa, Campos Gerais, então tá frio pra tudo quanto é lado, viu? Separe o seu casaco, estamos com imagens desse posto ali na chegada de Ponta Grossa. Vários caminhões, um abraço para todos os caminhoneiros que percorrem esse Brasilzão afora aí. E quando dão aquela pausinha às 2 da tarde, tão ligadinho na Band aqui. Band Curitiba, programa Coisas da Gente, Nathalie. É isso aí, gente. E agora, Felipe, eu queria te convidar para uma coisinha. Agorinha rolou a fofoca, não rolou? Fofoca. Ai, Nathalie, eu tô me assustando com você. Cada hora você me vem cada com mais polêmica. O que que temos? Na fofoca passada, no começo da semana, eu trouxe uma foto que bombou na internet do antes do Wesley Safadão. Não sei se você lembra. Eu ouvi. Olha aqui, tá a fotinha. Aqui, que eu falei que isso aqui só provou uma coisa que eu sempre falei, que o Wesley Safadão é horrível e vocês, mulheres, insistem em falar que ele é bonito. Isso aqui, gente, prova... O tempo fez muito bem isso pra aqui, ele. Isso aqui, o tempo. Isso aí, o cara tá fazendo show, cobrando 500 mil, Nathalie. Você vai me dizer que é o tempo? Isso aqui é o jeito que era esse cidadão, Nathalie. E você vai me dizer que ele é bonito, não. Mas você, todo mundo tem uma fase da adolescência que é espinha. Coloque a mão na cabeça, Nathalie, e me diga se esse cara é bonito. Não, aqui não, mas aqui, né, gente? Vamos combinar. Eu acho um Wesley Safadão bonito. Tá bom, Felipe. Então, chega de falar do Safadão, já que você não quer falar do Safadão. Não quero. Eu separei umas fotinhas de antes e depois de outros famosos aí, pra você me ajudar vamos a comentar. A melhorar. Então, vamos lá. Quem que vem por aí? Quem que vem primeiro? Vamos ver aqui. Olha só. Quem que é essa pessoa? É isso que eu falo, mulheres. Vocês Gustavo acham Lima. Que todo mundo é bonito. Ai, o Gustavo Lima e não sei o que. Não tem, é tudo mentira, viu? Os caras são assim de verdade e ficam assim. O único pessoal bonito que vocês conhecem, um homem com homem bonito que vocês conhecem, de verdade, que é assim aqui e lá fora, se chama Felipe Macedo, que sou eu. Tô aqui. Ai, não, tá meu bem. Deus. Tá bom, Felipe. Vamos ver. Então, ó, esse é o senhor Gustavo Lima, antes e depois. Próxima pessoa. Horrível, então. Olha, Anitta, sua queridona Anitta, você, né? E aí? Isso aí foi uma foto, assim? Foi uma foto que tirada no assim? Momento errado da vida dela, tá? Momento ela errado. Tava acabada de acordar a Anitta, tá? E ela, na verdade, ela é linda, tá certo? O perfil saiu meio de lado. Olha, aqui, a produção ó, já saiu falando aqui, que o perfil não favoreceu. Isso aqui, entendeu? A Anitta é bonita sim. Agora, Gustavo Lima e Wesley Safadão são horrorosos, então 2-0 pro time masculino. Próximo, Nata. Olha lá, próxima foto. Cláudia Leite. Maravilhosa. Ela maravilhosa mesmo, Leite. Mas vamos combinar que antes, né? Isso aí, Nathalie, um eu vou explicar o que peso, aconteceu. Esse não tipo, tava com o cabelo que favorecia. Esse tipo de foto, eu já sofri com isso, pessoal. Porque às vezes você vai tirar uma foto, e, ó, tá vendo esse detalhe? É aquela foto que você faz assim. E daí bater na foto. E daí por isso tem que aqui, seguir entendeu? A dica do Amarildo, né, entendeu? Gente? Ó, fotinho sempre selfie, fotinho lá sempre em cima. Aí, ó. Aí sim. Olha lá. Aí sim. Que cara bonito. Meu chapéu, Felipe. Cara, como vocês são ruins, Felipe. Produção. Eu só falo isso pra vocês. Como vocês são ruins. Aqui, eu só falo não isso favoreceu. Pra vocês. Vocês são ruins, tá? Vocês são do mal. Vocês me pegam desprevenidos. Isso é uma baita de uma sacanagem fazer isso aqui. Tá? Aqui foi o ângulo que não favoreceu, é, Felipe? É? O ângulo, nada, você não esticou favorece. O pescocinho. Olha o cabelo, você vê que ali. Às vezes o tempo é bom, né? A gente se reclama do tempo. É. Mas deu uma melhoradinha, hein? É, concordo com você, melhorou, mas né? Pela Felipe. Madrugada. Olha essa imagem. Como vocês são ruins, viu? Vocês, olha, todos corações de pedra mesmo, olha. Cara bonito na tela ali, um cabelo descolado. Isso aí é estilo, vocês não entendem de nada. Ai, eu não tô conseguindo. Que absurdo, que sacanagem. Ô, bonitão, é isso. Obrigado, só tô extremamente indignado com todos vocês que fizeram esse tipo de coisa. Nathalie, você tem dedo nisso aqui também? Oi? Tem dedo nessa brincadeira? Eu não tô sabendo de nada. É. Então depois vamos conversar com o pessoal lá de cima disso aqui. Eu, me pegaram uma foto totalmente desprevenida, à la carte, em qualquer outro lugar, que daí... Isso aqui é realidade, pessoal. Esse cara bonito, descolado. Aqui ou aqui, né? Aqui, né? Tá, ó. É, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Acabou essa brincadeira ou tem mais gente agora? Ai, trouxe mais algumas pessoas pra gente dar uma comparada. Olha só, a Cláudia Raia. Pois existia foto, hein, na época que a Cláudia Raia era jovem. Isso é bom, ela hein? Fez uma ela já, no Cláudia nariz, Raia já tá. Né? Cláudia Raia tá bem, e a Cláudia Raia já tem uma certa idade, hein, pessoal? Ela tá aqui, tá bem. Já realmente, tempo, ó.
Show de bola. Quem que mais temos? Temos também o Belo, que não é belo. Pelo amor, esse sim. O Belo, que não é nem um pouco belo, né? O Belo, que só tem o Belo no nome mesmo. Só no nome. Olha aqui o pontinho direito, que beleza, pessoal. Que coisinha fina que ele tem. Que coisinha maravilhosa, era o Belo, hein? Deu um trato nos dentes, deu, tá fazendo musculação. O que uma mulher não faz na vida do cara, né? Você viu, ficou, né, com a Graciane lá, a Graciane já colocou ele pra academia, ele, dente, cabelo diferenciado, confusão, e tá fazendo sucesso, tal do uma Belo. Mulher faz bem, né, na vocês vida só fazem, homem, né? Nós não vivemos sem vocês, mulheres, essa é a grande questão, viu? Olha só, temos também a Carla Pérez, que tá um pouco sumida. Pô, isso aqui parece um fofão. Esse ângulo dela realmente não favoreceu essa pose. Meu Deus do céu, essa tá horrível, viu? E a... Temos foto da Nathalie antigamente? Não. Não. Ah, se não temos. Tá aqui, pessoal. Tá aqui. Olha lá. Viu? Vamos. Vamos brincando comigo. Você acha que você ia se livrar? Aqui não tem. Aqui é chumbo trocado. Ah, Felipe, você sabia quantos disso? Anos aqui, Nathalie? Não sabia. Aqui eu acho que eu tinha uns 14, 13 anos. 14, ai, e essa ai, aqui ai. Faz quanto tempo? Essa eu acho que faz um ano atrás, mais ou menos. É, pessoal, então o tempo, mas a Nathalie até que tava bonitinha, né? Ah, mas Nathalie, né, tava, então, é não que tava a muito animada nunca gosta na de foto, ver foto antiga, né? Coisa... Tava de mau humor lá em Carambeí, mas tá tudo certo. Tudo temos certo. Tempo pra mais um ou vamos seguir aqui, pessoal? Olha lá, Alexandre Pires, nada meu como um corte de cabelo chapéu. E tirar, né, esse... Esse aqui ele manteve, né, mas... Esse aqui era o famoso só pra contrariar, né? SPC, que tá aquela época do SPC. Alexandre Pires realmente deu uma melhorada, viu? É. E agora o próximo é o George Clooney. Nossa senhora! Esse galã, gente! Era nerd era mesmo nerd no do colégio. Colégio. Olha isso, meu olhem. Chapéu. Um abraço a todos os nerds, viu, ah, pessoal? Sim, mas é que hoje não nerds, tem mais nerds olha... desse tipo. Os nerds estão mais coladão. Poxa, agora, realmente... olha, fez sucesso, viu? Às vezes você que sofreu bullying no colégio, você pode se tornar um George Clooney. Essa fica a dica. E a última, que é super falada também, a Kim Kardashian. Não, mas as duas, ela tá gata. É, ela que já aconteceu? Era super bonita, mas né, ela deu uma mexidinha ali no nariz. Mexeu, ela fez mexeu algum, a napa. Fez alguma coisa assim, deu uma no preenchida do rosto, aqui na sobrancelha. Mudou o formato da arrumou sobrancelha. Arrumou a cabeleira. Uhum, lábios, meteu um colar caríssimo. É, meteu um colar caríssimo, tá pronto, né, Felipe? É, essa turma não tá... fraco, viu? É. Uma coisa que a gente tirou sobre uma conclusão sobre esse antes e depois, viu? Tempo e dinheiro fazem muito bem, viu? Fazem, bastante. Pela madrugada, Nathalie, vou te deixar aqui. Tira essa foto daqui, rapaz. Eu tô galã, o que importa é que eu tô bonitão. Essa vai pro Face. Sai. Nossa, como vocês são... Olha que absurdo isso aí, me pegaram totalmente desprevenido numa foto. Foram buscar não sei aonde essa foto, isso que é meu medo, viu? Tem alguém com infiltrado, isso é um eu absurdo. Eu tô sabendo que a sua mãe vocês. Mandou pra gente. Obrigado, dona Ilka. Depois conversamos. É amor de mãe, amor de mãe. É, dá pra ver que me ama mesmo, viu? Ai, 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 Nathalie, vou te deixar um pouquinho agora, porque tem uma pessoa aqui muito conhecida no nosso estúdio, nosso querido Elinho. Muito prazer em recebê-lo. Muito prazer, o padre Tiago. E também, pastor, padre. Olha, não, aí eu explico uma coisa. Tá lendo ali o que tá escrito? A gente vai se baseando naquelas coisas que a produção escreve. Aí a produção dá uma falhada e a gente passa por burro aqui só embaixo. Só porque ele é bonitão, desculpa, tá com viu? Aquela cara daquele padre. Pastor Tiago Ferro, é o Abel de Mello. É lá, isso. Né? Não, o negócio é o seguinte, pessoal. Esse é o pastor Tiago que está organizando a Marcha para Jesus, juntamente com o Elinho, que sempre participa, todo mundo. Eu queria justamente você fazer esse convite para o pessoal. Dia 21 de maio, né, às 9 da manhã, concentração na Santos Andrade. Exatamente. A 24ª Marcha para Jesus de Curitiba. Já no calendário oficial da nossa cidade, do nosso estado, há alguns anos. Esse ano nós estamos com o tema Somos o Povo da Cruz, essa camiseta laranjada. Laranjada lembrando dos nossos irmãos que morreram há poucos dias aí, degolados de uma maneira trágica. E pela intolerância religiosa, intolerância pelas pessoas. E a nossa resposta é uma resposta de amor, de tolerância, de amar ao próximo. Dia 21 de maio, concentração na Praça... em frente à Universidade Federal do Paraná, Santos Andrade, às 9 horas da manhã. Às 10 horas nós começamos a caminhada, a marcha, até o Centro Cívico, ali em frente ao Palácio do Governo. E a nossa programação vai por toda a tarde, muitos shows, muitas apresentações, um dia de muita festa. Então, sábado,
Vocês estão convidados a marchar para Jesus, sem placa de igreja, sem placa de religião, mas com amor no coração, com alegria, com a família, com os pais, mães, filhos, todo mundo marchando para Jesus neste sábado. Inclusive, nós temos imagens das últimas marchas que aconteceram, né? Inclusive, tinha uma do Centro Cívico ali, ó, o Elinho sempre presente. Essa marcha, ela reúne bastante gente mesmo, né, pastor? Então, eu queria que você falasse se tem alguma orientação para as pessoas, como é que funciona, porque é uma, realmente uma grande reunião. Tem gente que vem de fora. Como é que está a preparação para isso? Está aí já, né? Dia 21. A Marcha para Jesus é um evento mundial. A Marcha para Jesus nasceu lá na Inglaterra, exatamente para acabar com uma guerra entre católicos e protestantes. E aqui em Curitiba, nós reunimos mais de 300 mil pessoas, mas no mesmo dia, sábado, no interior do nosso estado, em mais 100 municípios, também acontece a marcha. Então, um volume de 500 mil pessoas no mesmo dia, sábado, marchando para Jesus. Então, é uma grande alegria, uma grande festa. Você que vai participar da Marcha para Jesus, tênis no pé, protetor solar no rosto, porque a festa é o dia inteiro, uma programação extensa, você é o nosso convidado, venha marchar para Jesus. Uma programação muito alegre, muito feliz, de muita música, muita gente participando. Nós temos ali no final, na praça, um espaço, nós chamamos de espaço radical para os jovens. Pista de skate, paredão de escalada, um palco número 2, um palco de rock, reggae, enfim, alguns ritmos mais animados. Então, Marcha para Jesus, um evento para toda a família. Ótimo, Elinho, inclusive, queria que você desse algumas palavras também, Elinho, que é nosso parceiro aqui, mas hoje veio, sim, para falar da Marcha para Jesus, que sempre fez parte, né, Elinho? Você, sempre quando eu vejo, está sempre puxando, pronunciando algumas palavras, você acompanha de perto mesmo, faz parte da organização. Com certeza. Felipe, muito boa tarde. Até quero aproveitar o momento, quero agradecer o Felipe, a Nathalie, a direção da Band por nos abrir esse espaço, claro, para a gente falar de um evento que é maravilhoso, é calendário oficial de Curitiba, do Paraná, do Brasil. Se eu não me engano, pastor Thiago, acho que dia 21 acontece... em todo o Paraná, em todas as cidades do Paraná, aliás, em quase todas as cidades do Paraná, a Marcha para Jesus. E eu tenho participado aí desde... Acho que desde... Faz tempo, tem mais de 10 anos, né? E é muito legal, é emocionante, porque isso nos traz assim uma... Nos fortalece quando você vê uma multidão de pessoas indo para as ruas, independente da sua religião, se você é evangélico, católico, mas você que é cristão, você vai para as ruas marchar para Jesus, proclamar primeiramente o nome de Jesus e também orar pela nossa cidade, a qual nós moramos, né? Ah. Temos nosso comércio, nossa família, e você orar pelos nossos governantes, pelas famílias, por aqueles que estão nas ruas, pelos menos favorecidos. Então, sempre é muito bom participar de um evento como esse, a Marcha para Jesus. Sem dúvida nenhuma. Tem alguma estimativa já, pastor, para essa marcha do dia 21? Vocês chegam, acabam acompanhando, fazendo a contagem na hora ou já tem uma estimativa? Então, ano passado a gente chegou a quase 300 mil pessoas. E esse ano a gente quer superar. Cada ano a marcha vem crescendo. E o mais lindo da marcha é no momento onde nós paramos e nos ajoelhamos nas ruas para orar por Curitiba. Orar pela família de Curitiba, orar para as pessoas que mais precisam, como o Hélio disse. Esse é um momento maravilhoso. A realização da marcha é do Conselho de Ministros Evangélicos do Estado do Paraná, o COMEP, que vem já 24ª marcha, há muito tempo realizando um evento dessa magnitude, muito grande. E esse ano nós estamos muito felizes, porque fomos convidados pela Prefeitura Municipal de Curitiba a realizar a primeira semana cultural da nossa cidade. Então, o COMEP, além da marcha no sábado, nós durante essa semana estamos fazendo a Semana Cultural da Cidade, que o Júnior está ali com a camiseta ali, aquele verdinho bonito, que conta com 600 voluntários, artistas de música, teatro, dança. Estamos em todos os espaços da nossa cidade artísticos. Por exemplo, ontem na Ópera de Arame tivemos a maior lotação da ópera, mais de 2 mil pessoas. Hoje nós temos o palco lá na Boca Maldita, com João Lopes, daqui a pouco, às 18 horas, se apresentando. Enfim, uma programação extensa e completamente social. Pensando nas crianças que nunca tiveram acesso à cultura, à arte, ao teatro, poderem participar conosco de forma gratuita. E o COMEP tem oferecido, além da marcha, que é um evento religioso, de fé, mas agora também um evento cultural. Primeira Semana Cultural de Curitiba.
E já é um sucesso, já é um sucesso, porque segunda, terça, quarta-feira, uma programação maravilhosa, hoje não vai ser diferente, e encerra no sábado com a Marcha para Jesus de manhã, às 9 horas da manhã, na Praça Santos Andrade. Então sai da Santos Andrade e vai percorrendo até o Centro Cívico. Até o Centro Cívico, ali na Praça Nossa Senhora da Salete, a gente deve ficar até o final da tarde, né? É uma programação ali num palco maravilhoso, é uma estrutura musical. Alguns cantores nacionais e internacionais estarão apresentando de todos os ritmos. Nós vamos ter Salomão do Reggae, que é muito gostoso, vem lá de Búzios, Rio de Janeiro. Tom Carf, um cantor maravilhoso de São Paulo. Banda Gratidão, aqui da Lapa, banda música gauchesca. Filhos do Homem também estará. Enfim, são muitas apresentações durante todo o dia. Uma programação para a família curitibana. Isso aí, todo gênero. Elinho, então, dia 21, às 9 da manhã, Santos Andrade. Dia 21, sábado agora, quero deixar aqui o convite, a convocação para que você venha com a sua família, você que nunca participou, que evento é esse? Venha conhecer o que é a Marcha para Jesus, independente da sua religião, venha marchar conosco, eu tenho certeza que você e a sua família vai se sentir muito à vontade. E olha, um evento como esse, 200, 300 mil pessoas, que você olha, não tem nenhuma situação em que tem que a polícia envolver, houve uma briga, não há drogas, não há bebidas alcoólicas, não há sujeiras na cidade. Aliás, tem um arrastão no final da marcha, né, um grupo de pessoas que vem limpando, tirando ali papéis que às vezes são jogados, enfim. Então, é legal participar. Então, tá aí o convite, dia 21 agora, sábado de manhã, concentração na Praça Santos Andrade, né? E aquele percurso, como o pastor Tiago já disse aqui, pastor Tiago Ferro, e o final da marcha vai ser ali na Praça Nossa Senhora da Salete. Vai ser muito bom. Show de bola! Agradecer então o pastor, muito obrigado. Elinho também, muito obrigado. Obrigado mais uma vez. Júnior, maravilha. Júnior, muito obrigado. Esse é o Júnior Maravilha. Todo Júnior Maravilha. É. Show de bola, hein? Pode colocar então a imagem da última lá, da passeata, pro pessoal já ir se animando, né? O pessoal vai colocar a imagem aí da última passeata que teve, da última marcha para Jesus, tá aí todo mundo participando. Então, tá dado o recado, pessoal, dia 21, exatamente, às 9 horas da manhã, concentração na Praça Santos Andrade. Muito obrigado ao pessoal. E o negócio é o seguinte, Nathalie. Muita gente participando no nosso programa de estreia aqui, sempre, né? No tem, novo, né, Coisas, gente? Da Gente, obrigada, né, pela participação a todos, mas vamos dar uma olhadinha quem que tá mas participando. Mas é lógico, eu quero saber quem que tá com a gente, viu? Quem será? Vamos ver, vamos abrir o Facebook. Cadê na o Facebook? Tela, nós vamos ver quem que tá com a gente aí, pessoal. Participando, Facebook, programa Coisas da Gente, já aparece aqui embaixo, olha que beleza. Olha só, você entra, fácil. Curta, compartilhe, olha mande só. O vizinho curtir, tem sempre promoção, então o negócio é esse, pessoal, tem que sempre participar, tem muita promoção aqui pra todo mundo, tá lá o Marco, tá a Renata, tá o Anderson, tá... A Michelle Arruda, temos também o André Bassetti, o Juca Pirama, a Daiane Poncheschi, que tá sempre mandando recado pra gente aqui também, obrigada pelos recados de apoio também, que a gente recebeu muito recado ontem, enfim... Muitas pessoas participando, vamos ver, temos também a Luciene Cidrônio, bom, a Daiane eu já falei, olha a montagem que a Gabi fez pra gente, que legal, Gabi, obrigada. Obrigado, aí a gente agradece muito esse apoio que vocês estão dando pra gente, né, justamente nessa novidade aí do Coisas, então a gente agradece esse apoio, vocês estão recebendo a gente de braços abertos. E saibam que a recíproca sempre será verdadeira, a gente vai tentar levar o melhor programa de diversão às suas tardes e melhorar o que já era bom, essa é a nossa intenção. Então, pessoal, muito obrigado mesmo por toda essa participação. Olha, tá, tem aqui o Ledisley ali, ó, mandando um abraço pra você, eu acho que ele tá querendo fazer uma invejinha Ledisley, pra agora você eu quero que tá rolando saber, uma picanha. Manda um endereço, meu parceiro, ai, não manda não só um abraço. Ainda, Felipe. Não almoçou, não? Não, rolou uma fominha aqui, hein, olha gente? Só. Sacanagem, Ledisley. A Josiane, ó, desejando boas-vindas à nossa querida Nathalie, um beijo pro pessoal. Pessoal lá dos Campos Gerais, Ponta Grossa, Monique também ligadinha com a gente, o Vitor, Edna, olha só o Thiago Schier, meus parabéns, boa sorte pra vocês, estamos na audiência, quero concorrer o kit de casamento, só, quer casar o Thiago, hein? Olha só, poxa, tá certo, esse tem que é um contar, homem de atitude, hein? Tem que contar uma história bonita, lembrando que pra participar, assim, conta a história de amor com a sua mulher ali, com a sua noiva, e aí sim você tá participando, Thiago, você vai contar pra gente? Então põe aqui no nosso Facebook a tua história que você tá concorrendo, quem sabe não ganha um kit para 120 convidados com olha tudo, só. Paga, não gasta nada, hein, Nathalie? Tentação, hein?
Olha lá, Lucilene dando, desejando boas-vindas para a Nathalie, sucesso para sempre. Ela adora o programa. Olha só, obrigada, gente. Tem o Robson. Schmidt, ele olha, o Robson estava aqui ontem, né, Felipe? E ele tá. Pode abrir essa foto, produção? Ah, conseguimos? Obrigada, olha aí. Querido. Já vai carregar direitinho, tá aí. Olha só. A Julinha, querida Julinha. Que graça. Que é, essa é um exemplo, sempre será um exemplo aqui para Coisas da Gente. Tiraram uma foto com a nossa querida Nathalie, nova obrigada, apresentadora, gente, do Coisas da Gente. Pode voltar e vamos mandando no Facebook, tem muita coisa. Então, isso o Facebook aí é o programa Coisas da Gente. Pessoal, vocês continuem participando, que é assim, viu? Quanto mais participar, mais chance de ganhar. Ah, tem as promoções, né, Felipe? A gente não pode esquecer muita que hoje promoção. Tem os dois pares de ingressos pro show do Loubé, que vai você ser lá no Loubé? Tem música do Loubé? Pessoal, será que tem? Tem música do Loubé? Se não eu tiver, gosto a gente de Loubé, coloca... hein? Como canta uma música, então? Você gosta de Lobé, lógico. Gosta de Lobé, tem que cantar. Qual que olha, é? Olha, a produção vai colocar um clipe. Eu quero ver você cantando esse clipe aí, Nath. Não, mas não, você gosta do cara, como é que não vai contar? Aí o clipe tá na tela. Travou? E é o clipe. Isso, aí. É o clipe agora do Lobé e ele vai música estar hoje à noite lá na Shed, gente. Sorte que eu não agora vai cantar, vai. Essa é a introdução, só. Só eu faço do jeito que cê gosta. Pra ele, cê não prova. Andaria pra aquela carroça. Tô melhor que o Val Santos, hein? Tô melhor que o Val Santos, pode vir. Vamos ver quem que tá participando com a gente no WhatsApp. Vamos ver? A Rose e a Nath. Será que é minha xará? A Nath de Natália ou da Nathalie? Um beijo pra vocês, beijo, duas. Queridas. Obrigada pela participação. Aí, mostrou anel de noivado, hein? Quis garantir ali pro noivão, tá tudo certo. Beijo, minha querida, tamo junto. Ai, temos o Ubi, gente. Eu amo criança. Muito olha bom essa a participação bochecheia das famílias aqui no Coisas da Gente. Adoro também, quando vem foto de criança. Olha o Rodolfo. Olha DJ só, Rodolfo, DJ, hein? Fazendo sua fé de Rodolfo. Podia gravar uma música e mandar pra nós aqui, fazer um Coisas da Gente, Brick Break. Tem aí, Lert, aquele? Olha, Kathleen. Esse é um fenômeno, hein? Kathleen, obrigado pelo bolo. Só mandar aqui na Santa Cecília. Estamos esperando na TV Band Curitiba. Eu e Nathalie estamos ansiosos para comer esse bolo, viu? Olha o Enzo. Grande Enzo. Olha, esse ele é meu tirou parceiro. Aquela fotinho com, né? Aquela selfie com a fez TV aparecendo. Na TV, tá assistindo olha agora só o programa de hoje. Sensacional, Enzo. Lembrem muito também, pessoal, de mandar hein umas fotos bem criativas, que as fotos mais criativas a gente escolhe para pôr no nosso Instagram. Então vocês confiram lá no nosso Instagram, vai sempre ter uma foto super criativa. Então, atualizado hein por Nathalie, hein, pessoal? Nathalie que cuida desse negócio. É isso aí. Alcides, Eloá e Eloá já tá na batera, hein? Que show de bola, que coisa fina, hein? Muito legal. É isso aí. Olha o Daniel. Gabriel. Adriel. Esse é o Adriel. O Adriel, gente, todo estiloso. Gostei desse chapéuzinho. E eu acho que o Adriel é desenhista, porque aqui atrás tem os desenhos e tal, ele tirou. Então, observou muito bem, Felipe. Eu gosto de observar o que tem ao redor da foto. Então, você muito cuidado com a foto que você manda, hein, meu cuidado, sabe, gente. Grande olha Daiane. Daiane, tá que bonita, linda. Daiane, um beijo, minha querida. Beijo obrigado mesmo pela sua audiência, hein. Show de bola. Olha o Lucas, gente, sou apaixonada por óculos. Adorei essa fotinha. Eu achei que você era apaixonada pelo Lucas. Já falei, nossa, deu paixão. Então, Felipe. Ficou nervoso, show de bola. Agora o negócio é o seguinte, minha querida Nathalie. Diga. Chegou a grande hora, eu já cantei pra vocês, mas vocês que não gostaram da minha cantoria e querem ir pro show de verdade do Loubé, nós vamos agora anunciar os ganhadores. Quem ganhou foi a Renata Maiara, pelo Facebook. Palmas, temos palmas pra Renata. Meus parabéns, ganhou um par. Se tiver sozinha, minha querida, pode me convidar, que a gente vai dançar o sertanejo, aquela coisa toda. E pelo WhatsApp foi a Liebert Alves. É isso mesmo, Liebert, se eu pronunciei errado, me desculpe, minha querida, mas você ganhou um par de ingressos também e pode me convidar, viu? Nathalie, foi um prazer inenarrável estar aqui prazer com você. Foi e a todo partir meu, de gente hoje será assim, muita alegria. Um beijo, até amanhã. Um beijo, vamos, gente. Amanhã às 2 horas estamos aqui novamente. Tchau, tchau. Te troca por amigos, te deixa tão mirinho, nada assim. Caiu a ficha, você fez a escolha errada. Longe de mim, não quero te induzir a nada. Mas comigo todo dia vai ser cama amarrotada. Ele é Zé Mané e não entende nada de mulher. É, só o pai.